Santa Benedita, Santa Rosa, Cicida. Campo 12, Novo Nuruede, El Shaddai. Bom, da Puripu, Apu. O Arcio Aprisa Usarada. Nihá. Arrom, rom, vem aí tua, o arra. Inscrição e o abusarava, o arra. Tá, vai matar, mas era o arra. Pura, putorra, o arrura, te roipa, o armi parireja. Inscrição, o abuta, o irada. Tá fuma. Ó pé. Eu não sei.